Duas coisas que eu queria falar no início. Primeiro, o Cruzeiro não deveria nem estar jogando com torcida, porque foi uma articulação política, jurídica, em que propiciou ao Cruzeiro jogar com torcida. Está errado, se ninguém na Série B tem torcida. Ah, mas o Atlético, a Conmebol determinou, a Prefeitura aceitou, assim como aceitou com o Cruzeiro também, agora voltou atrás. Essa discussão nós já tivemos aqui ontem, né? Se formos levar a ferro e fogo, nada deveria estar funcionando, e futebol muito menos. Mas se teve critério para abrir, tem que ter critério para fechar, pois já foi dito, o Gris emitiu opinião, o CJ, o Gomide, todo mundo emitiu opinião. O Cruzeiro não deveria estar jogando com público, porque nenhum time da Série B está jogando com público. Ponto final. Isonomia. Se fosse o Vasco e o Botafogo, ai, mas no Rio de Janeiro eles conseguem, que absurdo. Então o Cruzeiro não deveria fazer uso disso. Ah, mas aí na mentalidade do Gris, quem pode mais chora menos. Mas eu não vou na mentalidade dele. Eu não vou. Porque o Cruzeiro conseguiu que tem uma força jurídica e conseguiu, tá errado. Paga o que tem que pagar, que são os jogos que ele precisava cumprir, pena. E depois, quando a CBF autorizar público nos jogos da Série B, aí o Cruzeiro tem, o CRB tem, todo mundo tem. Você conseguiu só para Belo Horizonte. Você é a favor da liminar? Não. Então o Cruzeiro não deveria nem ter público? Não. Levado aqui para a Arena do Jacaré, então? Ô, Everton, mais do que, independentemente de qualquer outra discussão jurídica sobre esse assunto, que a gente já teve, já expôs a opinião aqui muitas vezes, me parece que a diretoria do Cruzeiro não tem visto o próprio time sub-20 jogar, né? O gramado da Arena do Jacaré está terrível, acho que pior do que qualquer outro que a gente acostumou a ver na Série B, que está cheia de gramado ruim. Assim, não tem a menor condição de receber jogo nesse momento a Arena do Jacaré, com todo respeito, jogo desse nível, né? De Série B, de Campeonato Brasileiro. Então, assim, eu não vejo a menor justificativa para sair daqui para ir lá, se tudo der certo, né? Se Sete Lagoas chegar na for para a Onda Verde, vai poder ter 3 mil torcedores, um número pequeno, um deslocamento grande para o elenco, para os torcedores, enfim, eu não vejo a menor justificativa nesse momento, mais além da disputa do problema jurídico, da discussão jurídica, eu não vejo sentido técnico mesmo do Cruzeiro ir para Sete Lagoas nesse momento. Esperar, falta um mês e pouco, provavelmente a gente vai ter de novo o público liberado aqui em Belo Horizonte, a vacinação está avançando, talvez aí mais 2, 3 jogos em Belo Horizonte, o Cruzeiro vai poder ter de volta o seu torcedor. Acho que está na hora de ter um pouco mais de paciência. Econômica, como todos os outros da Série B do Campeonato Brasileiro, porque se isso acontece com clubes de fora, a gente vem cá e senta a borracha, então não pode beneficiar o Cruzeiro. E aqui a gente fingir que está tudo bem, simplesmente porque um outro torcedor vai ficar pistola, vai te xingar, não tem dessa. O que é certo é certo. O Cruzeiro não tem que ter torcedor agora, porque tem que pagar a punição. É um dos motivos. E segundo, porque ninguém da Série B tem. A CBF ainda não autorizou e ainda tem essa questão de, bom, se você não faz aqui, faz lá fora, já está fazendo, aí são dois erros. Primeiro que não tem que ter torcida, segundo que foi com uma articulação jurídica. Então, vamos esperar para que todo mundo volte com os mesmos direitos. 3:05 de intervalo, é rápido. Para jogar em outro lugar. A minha opinião é que a diretoria do Cruzeiro procura problema, né? Deveria estar preocupado em pagar salário, em ter uma estrutura melhor aqui. Essa questão de procurar Sete Lagoas, Ipatinga, Brasília ou qualquer outra opção é procurar dor de cabeça. Não tem necessidade disso. Já está errado de estar jogando com o público, eu concordo com eles, não é o momento. Questão da Série B não é certo, e o torcedor cruzeirense que discorda disso, eu acho que falta empatia de pensar se fosse outro time, qualquer outro. Teria essa discussão, a gente não acharia certo, então por que que o Cruzeiro é certo? Não pode, então pronto, acabou, e agora pensar no futebol. Não precisa dessa dor de cabeça de procurar lugar para jogar, não. Tá certo, Julio Alves. Leonardo Gomide, você me escuta aí, Gomide? Está no sítio? Tá no sítio aonde? Tá em Atibaia, ô Gomides? Onde é que é esse sítio aí? Eu acho que é nas Maldivas, né? Que você foi, na verdade. É isso, ô Gomides? Croácia. Na Croácia? Sim. Ô Gomides, o que você acha dessa questão da Arena do Jacaré, Gomides? Ô Paim, eu acho que o Cruzeiro, ele deve, como destacou o Gris há pouco, né? Pensar um pouco na questão técnica, né? O futebol só não se resume somente com a presença do torcedor no estádio, não. Por mais que tenha aberto aí uma margem de pontos para o Z4, ter uma situação mais favorável na tabela
independente de presença de público ou não, eu acho que tem que ser o principal objetivo do clube no campeonato. E depois, esperar aí para que todos tenham também a presença de público e tá dando, querendo dar um passo maior do que a perna. Né? É.